De quem? É isso aí, eu vou ser o que eu for ali, o outro. O que tá ali. Ó, o Zemerson é o McLovin ali, ó. Já era. Aí, ó. Aí, pô, o McLovin, a cara do Zemerson. Nossa, ah, Termite não, Zemerson. Pega a Twitch, mano. Você acha melhor a Twitch nessa partida? Tá, pega a Twitch. Eu não sei, não tem. Pega o Doc, Zemerson. Doc, é Doc. Que tal o Doc, o Drez? Não, Doc não, Doc não. Vai de Termite mesmo. Pega o Doc. Então vai, eu vou de Termite mesmo, então. Foi de recruta, seu burro. Ai, esqueci, eu tava conversando com vocês aqui, eu não vi. Caraca, não vai ter problema não. Pô, Zemerson. Vocês vão ver no recruta brigar. Só vergonha. Ó, pode aplicar a regra do recruta em mim, pode, eu deixo. Pode. Então beleza. Cara, é isso que a gente tava querendo ouvir. Pode fazer, pode fazer, eu mereço. É isso que os inscritos queriam desde o começo. É que level que eu sou, hein? Deixa eu ver. Eu tô meio bugado aqui, não tô conseguindo ver. Deixa eu ver que level que você tá aqui. Você é 65, Zé. Você ainda Você pode, é pode aplicar, demais, pode aplicar, pode aplicar. É que eu tava no LOL aí. Essa galera do LOL. Essa galera do LOL é foda, cuzão. Faltam 10 segundos. O LOL tá meio burro, né, mano? Olha, qual que é a build que eu faço pra esse aqui? Qual é que eu faço? Essa build, compra a espada de Doran ali. Compra a dançarina. Aí, é nice, nice, nice. Nossa, eu fico tanto de saber que o Patife sabe essas coisas. Eu já joguei, eu sou nível 26 no LoL. Eu fico tão triste. É difícil, hein, eu gosto muito de LoL. Eu queria muito ter tempo na minha vida pra me dedicar ao LoL, assim, mas eu não tenho. Cuidado aí, galera. Eu queria muito não ter um pênis pra me dedicar ao LoL também. Mas você é burro, porque pra jogar... Ah, nas costas aqui, socorro! Tem outro aqui na entradinha. Ó, os gringos, velho, tudo jogando avançado, cuzão. Aí mesmo, Drizzy. Caralho, ele morreu e continua andando, mano. Que demoninho. Ah, Stereo, putz, você é burro, hein, Stereo? Calma, velho. O cara tá mandando bala no seu amiguinho de recruta no Zemerson ali, ó. Calma, calma, tô bem nervoso. Mano, eles estão todos fora, Drizzy. Tem um bem na sua esquerda aí que é Frost. Aí, aí. Nossa, esse ping pra pegar um bocão agora aí, Drizzy. É meado que bate. Pô, cadê minha kill? Eu matei o cara, cuzão. Mano, já dei muito bocão nesse filho da puta. Então, aqui na minha tela você não deu nenhum bocão. Agora foi. Acertei uns 5 tiros nele. Opa, opa. Inimigo sobrevivente. Está no canal. Tips Games. Boa estarinho, cara. GG! Good game, não fez nada, né, mano? Volta pro LoL, Zemerson. Não, calma, calma. Calma. Não tô nem nervoso, porque tem que focar no jogo. Porque, né? Volta pro LoL. Não tô vendo direito aqui, meu monitor tá mais ou menos. Não tô conseguindo ver direito onde eu tô, direito. Ó. Mas agora eu vou matar todo mundo, já acabou? Porque eu sei do lado de fora e fica difícil. Aqui tá com lag, né? Daqui pra rua. Ih, já quitaram dois lá. Aí, ó, fui eu que fiz. Tava ligando. Boa, Zemerson. Já meteu. Já meteu. Agora quitou mais outro. Ih, acabou. Aí, ó, viu? Foi só pegar o. Ah, perdemos. O recruto, isso aqui chama, sabe o que é o nome. Fala aí, manos! Ó, começou com 1-0, porque é o seguinte: a gente entrou com um time, a gente estuprou o time, aí eles quitaram. É isso que acontece no cu quando você jogar com os gringos. O Zemerson deu o DDoS nos caras. Eles não. É, não, na verdade eles não aguentaram. Vocês não conhecem o Zemerson, galera? É um idiota aí que joga LOL. E ele quer buscar novos horizontes aí, quer jogar jogo de verdade, tá aqui com a gente. Justo, justo, é assim mesmo. Eu acho que a gente tem que parar de falar mal de LOL, porque eu gosto de LOL. Só queria deixar isso. E aí, otário, a lenda agora acabou. Ah, não, eu gosto de LOL. Eu gosto de LOL! Só falta ele pra fechar o quê? A liga. Por que o Patife não joga LOL? Ô, Patife, por que você não joga LOL? Porque a liga seria sua. Porque ele é o tal do LOLzinho Rushido, não assume igual você assim pra ficar zoando ele. É, pô, eu gosto de homem mesmo. Tem essa não, jogo LOL, sou diamante. Sou diamante do LOL. Gosto de piroca mesmo. Não, é isso aí. Tipo assim, tu tem um limite. Você é hétero até o diamante 5. Até o diamante 3 até dá pra fazer. Meu Deus do céu, mas quantos tipos de diamante tem? Depois você fala que os caras gostam de uma piroca, não sabe por quê. Aí eu sou diamante rubi.
Sou diamante nível 3. São diamante rosé, eu sou diamante. Diamante rosé. É do diamante 5 até o diamante 1, depois disso é o mestre e viagem. Eu sou diamantão. Que é o tipo externo que você. O que, que é? É diamante, daí platina e. Diamante, não, não, é tipo assim, a ordem, né? De baixo pra cima. Bronze, prata, ouro, platina, diamante, mestre e desafiante. Ah, o desafiante que o pessoal é o chama challenge. De challenger, né? É. Isso, é o challenge. Né? Por que que chama de challenge? Por que não chama de desafiante? Ah, eu sou o challenge. Viu, então? Exatamente. Isso que a gente tá falando aqui desde o começo desse não. Vídeo aí, sou. O máximo que eu sou, diamante. Por quê? Diamante 5, que é o cara que tem uma vida ainda. Já peguei um aqui. Aqui, diamante 5, você tem vida, Zé Emerson? Quem tem vida é quem não tem, joga LOL. Não, não, é tipo assim... Quem tem vida que... são os bronze lá, mano. Tem mais não, um, tem mais não, não. Ah, bronze é insistente. Não. O bronze, ele é o cara que, tipo, tá lá no bronze. Mas é porque meu time nunca me ajuda. Bronze ainda tenta, Drizzy. O bronze é o que mais joga. Peguei dois. Eu tenho um amigo meu que ele começa aqui, ele deve estar online agora. Fica aqui até 5 da manhã e tá lá. Bronze 4 com força. Nossa senhora. Tá por aí, cara? Ah, eu só tô atirando pra não ficar sem graça. Porque já eu entrei em cima da Lan House. Né? Entrei em cima da Lan House. Ah, vou rushar, pá na bunda de vocês. Porque eu não vou matar ninguém nessa porra. Aqui não tá fechado, hein? Confio, tem que confio, vai. Pô, vem aqui, me dá a cobertura aqui. Dá a cobertura aqui. Aqui, isso, aqui, ó. Vai, Emerson, mata esse aí, pratinho batido. Aí. Aí, posso ir, posso ir? Posso ir? Bem, vem, Emerson. Pode entrar, pode entrar. Lá vai eu, hein? Vou matar então. Peguei. Poderzinho, tem mais um, deve estar junto aqui, ó. Não, só vi esse, eu vi na câmera esse aqui entrando. Sei, na câmera. Já peguei ele já. Pô, eu vou fazer os caras quitar de novo, mano. Por isso que a gente não joga mais essa porra pro Brock, o cara não quer jogar com a gente, cara. Peguei. Ah, caralho, eu não fiz nada! É, ainda marquei o cara. Cara, por que você não joga mais Rainbow Six? Ninguém quer jogar com a gente Rainbow Six, mano. A gente entra na sala, os caras saem, vai tomar no cu. Nem os Dimitri, mano. Aguenta. Ai, cara. Vou de Twitch, você então. Está no canal. Was that an ace? O Drizzy matou. Ele pensou que tinha matado todos. O Drizzy matou. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Você está no canal do Stereo Gamer. Esse canal é bom demais! Fala galera! Beleza? Simpson. Simpson Gamer na área, né? E vai que chega assim. Fala galera! O drone localizou uma bomba. Beleza! pra vocês que não viram, pra te ver, eu vim com a cadeira arrastando da esquerda pra direita. Né? É que não é assim não. Juvenil, tem que ser um ele efeito. Vem, então. Ele vem da sala. Ah, não tem efeito, mano. O desativador está seguro agora. Você localizou. Vai, go. Os Dimitri, os super Dimitri lá eram loucos, eles vêm pra cima. Esses Dimitri aqui são bobão. Esse lag, hein? Vou fazer o mesmo caminho que eu quis. Vou ficar no. Ó, o Drizzy já matou um. Ele foi aqui dentro já, filho. Não é possível que eu não matei esse cara, mano. Sério, que eu não matei esse cara. Vai tomar no cu, sou um idiota. Foi mais um. Cara armando a porta na minha frente aqui, eu não peguei ele. Ah, mano, não morre. Ah, ele tá lá dentro, a porra da vadia da vagabunda. Tá dentro do bagulho lá. Ô, Crisão, calma aí, velho. Ô, Cauê, como que faz isso, Cauê? Sou filha da puta de shotgun. Como acontece isso, né, Drizzy? Ô, não entra mais gente, não, porque depois não cabe as cabecinhas na thumb. Ah, já tá gravando? Já tamo gravando, opa! Querido. Opa, peraí, quem tá gravando? Aí, time, caralho, porra! Aliados, aliados, aí, porra!
E aí, galera, não se esqueçam do meu tá ligado, cara, que vai se divulgar, né? Opa, e aí? Fala, galera, se você gostou do vídeo... Tem um Minecraft, oh, que para, vai lá, uma moeda. Esse PS aqui tá uma merda. Malandramente, a voz é inocente. Encontrou com o Rezende. Só pra ver no que deu. Caraca, mano, tu criou um hit, velho. Mano, o hit do verão. Deixa o like aí, mano, é nóis.